e bota o Abel Ferreira. Olha que matéria, gente. Demais. Demais. Multicampeão com o Palmeiras, Abel Ferreira já avisou que não pensa em deixar o clube, com o qual já conquistou duas vezes a Copa Libertadores, a Copa do Brasil e também o Paulistão. Se o futuro aparenta ser longo na academia de futebol, voltamos para onde tudo começou, atrás de pistas que nos ajudem a entender o segredo do sucesso do técnico português. Foi exatamente aqui, na Rua do 33, que Abel Ferreira passou a sua infância e começou a dar os primeiros passos no futebol. Ao lado de sua casa existia um campo onde ele jogava bola com os amigos. Então ele foi observado pelo seu Manuel Potinho, que o tirou da várzea e levou para o Penafiel. Era carinhoso, gostava de brincar com a gente. Ali atrás daquela bancada havia umas casas construídas. Ali era um espaço, não era muito grande, mas dava para eles jogarem à bola. Era o campo dele de treino de dedos geral. E bem, foi ali que os pescava ali, alguns ali a jogar à bola. Era um miúdo como os outros, né? Uma paixão muito grande pelo jogo e tinha já as coisas um bocado arrumadas na cabeça. Ele achava que era um extraordinário médio centro. E ele, a determinada altura, foi entre aspas, convidado, não é? para jogar a lateral direito. E ele fez daquilo uma situação quase de ruptura, não é? Uma altura, quis deixar o futebol. Eu disse, estás maluco, pá. Tu então com as qualidades que tens vais deixar o futebol. Não vou estudar. Oh, pá, não estorba, estudar, estuda, mas estuda bem. Andei uma semana, duas semanas atrás, depois consigo trazer outra vez. De volta ao futebol, Abel foi mostrando algumas das características que o fizeram chegar ao profissionalismo. A primeira delas, sem dúvida, foi a aplicação. Teve sempre sangue na alma. Eu vivi o futebol. Ele não aceitava que ninguém passasse a brincar por ele. Ou tinha de ter categoria para o domínio, saber fazer o drible, passar por ele em velocidade, ou então estava desgraçado, parava logo ali no sítio. Ele, nesse ponto de vista, era determinado, era valente. Tinha alguma qualidade, agora não era um talento puro, que só por esse talento chegou onde chegou. Não, chegou onde chegou, muito à custa do sacrifício, como disse, da humildade, da dedicação diária ao treino, porque ele levava o treino sempre muito a sério. Mal, tranquilo, havia uma palhaçada às vezes no grupo, ele estava lá sempre dentro, tranquilo mesmo. Quando era para trabalhar, trabalhava, era aplicado, era muito aplicado, isso era muito profissional. E como eu disse, acho que ele era muito estudioso, ou seja, ele gostava de aprender. Ele nunca estava satisfeito, ele foi sempre uma pessoa que procurou sempre aprender. E acho que isso até o levou ao patamar que ele está agora. O perfil estudioso também se destacava para aqueles que conviviam com o Abel. Não que fosse o melhor aluno da escola, mas aquela força de vontade que se via em campo também se mostrava fora dele. O Abel tinha boas notas, tinha notas boas e tinha outras menos boas. Portanto, era um aluno normal, digamos assim, não é? Agora, aqui no secundário, foi uma coisa. Depois, quando ele efetivamente passou a ser maior de idade e começou a ver também a perspectiva do futuro, aí sim, eu acho que ele foi sempre muito mais responsável, muito mais dedicado, tanto é que ele acabava por jogar futebol profissional e todo o tempo que sobrava não era para se divertir, não era para estar sentado na esplanada a ver eventualmente as pessoas a passarem, era para se dedicar ao estudo, era para acompanhar tudo aquilo que ele tinha perdido enquanto trabalhava como jogador profissional. O futuro como treinador parecia óbvio para quem convivia com o Abel jogador. Comecei a carreira de treinador muito cedo, aos 24 anos, portanto comecei a fazer parte de uma equipa técnica, sempre que chegava ao fim de semana, e ele tinha um prazer enorme em terminar o treino do campo, a casa da mãe dele, passava pela casa da minha mãe, ele ficava lá muitas das vezes, me lembro muitas vezes ao sábado, a discutir aquilo que tinha sido a semana de trabalho, porquê, já que eu estava numa equipa técnica, porquê que nós fazíamos aquilo e porquê que aquele treinador que ele tinha na altura, porquê que fazia aquilo. Muitas vezes a treinos, apontava aos treinos no final, pensava sobre o treino, o que é que tivemos a trabalhar, o que é que gostou do treino, comentava comigo e falávamos e discutíamos alguns assuntos e ele já apontava num caderninho dele para um dia mais tarde poder utilizar isso, porque ele já pensava em vir a ser treinador. E para aqueles
torcedores rivais que esperam encontrar algum deslize no passado para complicar o futuro do treinador palmeirense, as notícias não são das melhores. Se o podre dele for eventualmente ter tirado uma peça de fruta de uma árvore que estava aos 7 anos, vamos arranjar, faça. Aos 12 anos, 14 anos, faça. A um cacho de uvas, isso vão arranjar. Ele quando era para brincar, mas não era de farras, não era disso, não. Ficava naquelas palhaçadazinhas que existiam no balneário e tudo, mas cumpria horários, isso era extremamente profissional. Era mais de família, mas saltava sempre fora. Quando passava do limite, ele saltava fora. Pode garantir que não há podre para dissecar. Vai ficar mais 10 anos à procura de um podre e não vai dissecar podre nenhum. Foi aqui em Penafiel que Abel Ferreira nasceu e cresceu. Nas ruas, no campinho, na escola, ele foi moldando a sua personalidade e se transformando nesse treinador que tantas alegrias dá ao torcedor do Palmeiras e orgulho àqueles que fizeram parte de sua história. O Abel fez à sua custa com as pessoas com que foi trilhando o caminho. Até dele, não é nosso. Nós passamos ali, nós beneficiámos do facto, da forma como eles eram. Eles, se calhar, também aproveitaram algumas nossas coisas, mas o mérito é da forma como ele trilhou o caminho à maneira dele. Agora, é evidente, pelo facto de ser alguém que partilhou connosco uma fase, né, da nossa vida, é evidente que todos nós nos revemos nos sucessos dele, mas muito mais na pessoa que ele é. E é isso que nos orgulha, é efetivamente ele ter crescido por ele, por tudo aquilo que foi os ensinamentos que ele foi levando da vida e de tudo aquilo que se lhe foi transmitido, tanto em termos familiares como em termos sociais, os amigos que o rodeavam. Pai, não quero dizer que se ele foi um bom, poderia ter sido um bom início da vida dele no futebol. E se ele ouviu as minhas palavras muitas das vezes, acho que se estiver nele, ele dá o valor, vou dizer, a realidade das coisas. Porque eu quis que o atleta fosse sempre mais longe do que aquilo que era possível. E ele atingiu sempre as metas que eu propunha, ele atingiu. Apá, eu só quero que ele atinja aquilo que está cá dentro de mim. Ser o melhor treinador do mundo. E ele tem tudo para ser. Já fez história no Palmeiras e acredito que o melhor ainda está para vir. O meu amor já tem jeitinho brasileiro. Meteu açúcar com canela nas vogais. Já dançou forró e arrisca no pandeiro. Um dia vai arriscar outros carnais.